E nesta segunda-feira tem live do projeto Para Desporto Gaúcho, Nossos Desafios. O papo é sobre basquete, bocha em cadeira de rodas e handbikes. Em tempos de pandemia, quero saber como está o cenário gaúcho da prática de esportes para nós pessoas com deficiência, paralímpicos ou não paralímpicos, conhecendo todas as modalidades que praticamos em nosso estado. Vou conversar com gestores, atletas, professores e técnicos que fazem o protagonismo do paradesporto em solo gaúcho. A primeira live foi dia 1º de julho, falando sobre esgrima em cadeira de rodas, tiro paralímpico e bocha em cadeira de rodas. Até o dia 30 de julho, acontecerão mais lives ligadas ao projeto Paradesporto Gaúcho, Nossos Desafios. O bate-papo acontece sempre na fanpage Rote da Acessibilidade. A live de hoje com o Marco Mosman, diretor da Associação dos Lesados Medulares do Rio Grande do Sul, começa às 7 horas da noite.